le faire. Riley a largué sa meilleure amie, s'est fait humilier devant toute l'école et abandonné le hockey. Les auteurs nous ont pondu un scénario d'enfer. Oh, sous prétexte que joie et tristesse sont plus là, moi je me retrouve à faire le veilleur de rêve. Vambora, irmão! Irmão! Adivinha quem tá aqui? Easy! Duke! Cara, ele sempre adivinha! A gente vai assustar as gazelas enquanto a galera tá no jogo! Você tá nessa? Vambora, meu camarada! O exterminador das gazelas! Tô descendo aí! Olha aí, agora já vem sem olho. Último tempo da final da Copa da... And the Penguins are up. Here comes Victor. What a swing! It's headed straight for the red beard. That's gonna be tough to beat. O que é difícil de superar? É assim que a gente gosta, né, pessoal? Cui, cui, cui! Se a gente perder, I'm gonna rip my head off. E a sua? A gente não pode perder pra pássaros que nem voam. No one is losing anything around here. É só a gente conseguir se concentrar. I feel more powerful already. Escuta, alguém aí viu Ryan? Has anyone seen Ryan? Eu sei o que houve. De repente ele tá mal porque vive na sombra do pai e ruge que nem uma garotinha. Valeu, Larry. De nada. Eu não sou fofo, eu sou um animal selvagem e feroz das ruas de São Paulo, tá? Tenham medo de mim! Help me! Girls, put him down! I am not! Não belisco meu bumbum! Nigel, tira essa mão boba da minha namorada! Benny, eu não sou sua namorada! Acontecendo com o time do Sansão hoje? Next year I should just coach. They won't be there for long.